muitos que viram meu vídeo sobre sacola de papel craft. Eu vou passar um outro modelo agora, passo a passo, explicando as medidas de como você faz para calcular a sua sacola. Então eu vou fazer aqui uma dobra, só para dar um acabamentinho aqui, vamos passar uma colinha aqui. No decorrer do vídeo eu vou explicar. Bem simples. E tranquilo fazer. É bom você sempre calcular essa distância aqui. A distância que você daqui fique em mesma medida, né? Fazer um sinalzinho pequeno só para calcular o meio, coincidiu com a minha dobra aqui, mas às vezes não coincide, então vamos conferir. Então você vai fazer uma dobra aqui, importante se você não chegar no meio, e essa dobra você vai ter que fazer do mesmo lado, mas antes disso você vai fazer outra marcação aqui, ó, que vai te dar subsídio para você fazer a outra dobra lá. Marca bem, né? Abre essa parte aqui. Então aqui você já tem a medida de como fazer a cálculo desta dobra. Se não secou direito a cola, não tem problema, a gente tem que dar mais uma forçadinha aqui. Até aqui, beleza, né? Você dobra as duas partes para o centro. Tanto mesmo é respeitar esse alinhamento aqui, ó, que tá iguais. Vou passar uma colinha aqui agora. Uma dobrinha só para dar um acabamento melhor aqui, ó. Vou passar uma cola desse lado também. Outro detalhe, então para você decidir que tamanho que vai ser a sua sacola, você tem que lembrar que o objeto que vai dentro dessa sacola não pode ser maior do que esse quadro aqui, ó. Entendeu? Então na hora de decidir o tamanho da sacola que você vai usar, você tem que mais ou menos calcular que ela cabe dentro desse quadro, senão na hora de colocar dentro da sacola acaba deformando. Então para você decidir o tamanho que vai ser a sua sacola, você calcula essa distância e multiplica por 3. 1, 2, 3. Vamos cortar aqui. Você não precisa ser exato, não. Mais ou menos, aí você, senão vai ficar muito comprido e acaba ficando feio também. Então agora nós vamos fazer o cordão para pôr na sacola. Aqui eu peguei um pedaço de papel A4, mas só pode ser feito com qualquer cor de papel. Qualquer tipo. Peguei o branco que acho que vai dar um contraste bom. O primeiro passo é dar uma amassadinha nele, peguei uma faixa aí de que dá 3 cm de largura. Então você vai começar a enrolar ele. O fato de você enrolar que vai dar resistência pro papel, sabe? Então você enrolou ele bonitinho aqui, né? Enrolou aqui. Vai dar uma amaciada nele que ele tem menos chance de rasgar o papel se você dar uma amaciada nele aqui sim, sabe? E a fibra fica mais molinha. Agora você vai enrolar bem enroladinho. Vai ficar firminho. Quanto mais enrolar, mais bonito fica o cordão. Aí, ó, o cordãozinho. Agora é só vamos colocar na sacola aqui, vai ficar bem show de bola aí. Então aqui nós vamos fazer a colagem do nosso cordãozinho, né? Vou dar acabamento na sacola. Eu desdobrei um pouco de cada partezinha para dar um apoio maior, né, na hora de colar.
interessante é você ver bem a distância. Você está pondo um, pois você colocar no mesmo senso o outro lado. Né? Pronto, agora vamos fazer colar do outro lado. Também já abri aqui, né? Só um pouquinho de cola aqui. É bem tranquilo de fazer. Nossa sacola aqui. Deixa eu abrir ela pra você ver. Tadinha. Isso aqui pra fazer uma embalagem presente, ela fica muito legalzinha, dá uma aparência legal no produto que você está dando.